Salve, meu povo, boa noite, meu povo querido, meu povo e minha pova. Tudo bem? Eu acho que deu chute, voltou, começou. É assim, estamos aqui agora numa energia muito boa e agora há pouco a nossa luz quase que deixou a gente na mão, mas voltou pipocando, mas voltou. Hoje eu tenho aqui uma rapaziada muito bacana, esses meninos que estão estourados por aí, né? Música na rádio, na Transcontinental, essa rapaziada incrível. Eu recebo hoje aqui o grupo Vorais. Vorais. Tudo bem, Vorais? Boa noite, Diego Paledão, Tudo meu amigo, bem? meu grande amigo. Tudo bem, graças a Deus, filho. Prazer recebê-los vocês aqui, viu? Prazer no Boa noite, nosso. Diego. Ó, e por que a gente não consegue falar Vorais e sem Vorais? Verdade, né? Tem gente que. Eu já vi gente postando assim, Vorais com I e S no final. É, tem, Vorais rola escrevendo essa. assim, é. Mas é Mas é normal, né? normal, né? Normal, normal. É igual o João, seja mais João. João. Você não leva mal. Como que tá a vida de vocês? Corrida, trabalhando bastante? Bastante, graças a Deus. Diego, primeiramente, boa noite a todo mundo aí que está assistindo a gente através das redes sociais, site, Facebook aí. Muito boa noite a todos, Compartilhe. né? Aproveite e já compartilha aí a live para a gente alcançar o maior número de pessoas possíveis. E respondendo a sua pergunta, Diego, graças a Deus, o Grupo Voraz, há 11 anos, trabalhando bastante, sempre. 11 anos. É um bebê ainda, né? Bebezinho, bebezinho. Um bebezinho. Teve festa? Meu, ainda não, porque assim, o Voraz ele faz aniversário em março. Porém, a gente comemora sempre assim, no final de abril, por causa que março é um mês de chuva, né, meu? É verdade, E começou hoje chovendo. a gente foi descobrir isso lá no nono ano, né, mais ou menos. Tá ligado? Que bom. Que as festas nossas sempre dava ruim, porque sempre chovia no dia, né? Tanto que hoje, né, meu, a chuva que deu aqui em Guarulhos foi, Surreal. né? Então, assim, a gente deixa para comemorar mais no final de abril, começo de maio, que é quando a chuva dá uma segurada, aí a gente faz uma festa bacana. Pra gente. Na verdade, a festa do Voraz é sempre pra gente retribuir aos nossos amigos, nossos fãs, por tudo que eles ajudam a gente a cada ano, né? Legal. Pessoal, vamos compartilhar aí, tá? Dá tempo. Hoje tem muita coisa bacana para acontecer no programa. Eu tenho dois sorteios na caixa premiada no primeiro bloco. E no segundo bloco, a gente vai fazer um outro sorteio que é muito legal. Vou falar o que é o primeiro. Uma diária numa pousada muito bacana em Atibaia, tá? Lembrando que para você participar da caixa premiada e começar a dar os lances daqui a pouco, tem que compartilhar aí a nossa live e marcar cinco amigos. Senão, ganhar e a gente olhar lá, a produção olhar que não fez isso daí, essa, né, essa liçãozinha de casa, não vai valer o prêmio e é cancelado. E também. Olha que bacana aqui do Oswaldo Tênis. Mandou através do Grupo Voraz aí pro Diego Paredão sortear. Ó, um par de tênis Nike, cara. Unissex, né? Número Unissex. 40. Quem calça 40 aí? Calça 40? Alguém calça 40? Mas deve ter um monte lá do Oswaldo Tênis, né? Eu calço 41. Ah, tá vendo só? Aqui é tudo Oswaldo Tênis. Oswaldo Tênis e Voraz e Diego Paredão na área. Obrigado, viu, Oswaldão? Daqui a pouco a gente fala mais sobre isso. Caixa premiada bombando hoje. Flyworld também patrocinando a nossa caixa premiada com essa diária lá em Atibaia. Café da manhã, piscina, almoço. Cara, coisa linda. Quem ganhar vai se dar bem, mano. Vai se dar bem. Hoje tá recheado. Só coisa boa. Vamos de música aí pra Vamos galera lá. dar uma aquecida. Vamos fazer a nossa atual música de trabalho que rola lá na Transcontinental, na programação, né? Não adianta o nome dela. Vamos lá, gente. Eu me entreguei pra você e você sabe. Você mentiu por prazer, isso é maldade. Sempre cobrava a minha fidelidade. Da tua fama eu não sabia a metade. Deu mais valor pra valer em amizades. Eu preocupado com a tua felicidade. Longe de mim querer ser o dono da verdade. Não me merece, essa é a realidade. Mas não adianta pura culpa na idade. Porque caráter vem da personalidade. Mas não adianta pura culpa na bebida. Volta pra valor e vai curtir a tua vida. Me procura, tô me sentindo pra você, não volto mais. Você não volta mais.
gosto de você, mas gosto muito mais de mim. Coisa boa, é. Uou. Não adianta. De quem que é essa música? Isso é minha. Você? Sozinho, cara? Só minha, minha. Ó, tá metidinho, hein? É, escrevendo sozinho, colocando aí na música de trabalho, na rádio. Essa música, lembra quando a gente tocou? Eu lembro que o último programa que a gente fez antes dela começar a tocar na rádio foi no seu, lembra? Foi. Foi no seu programa. Eu dou sorte, né? Deu sorte. A música foi muito bem, ficou muito tempo nas mais pedidas lá. Né? Foi, ficou uns, uns 3 meses. Tanto que, assim, faz praticamente 1 ano, né? Que a música tá tocando na Trans e tá, continua muito bem. É verdade, bem já, faz, já tem bastante tempo que tá na Transcontinental. Tem, tem. Que legal. E você, sim, aliás, vocês sentiram diferença depois que a música começou a tocar na rádio? Que é uma rádio de sim. Nível São Paulo aí. É, aqui deu uma diferença. Aqui em São Paulo é a principal rádio do samba, né? Do segmento é. Em matéria de audiência, uh-huh. Assim e tal. Ela também tocou em diversas outras rádios através da Transcontinental, né? Tocou em diversas rádios também de outros estados e tudo mais. Mas realmente a Transcontinental ela tem uma força dentro do samba que realmente muda um pouco a carreira, acho que de qualquer grupo que tocar, né? Que, isso é normal, acho que na vida, desde os grupos lá dos anos 90. Se você perguntar para a rapaziada dos anos 90, o sonho deles era tocar na Transcontinental, os aqui de São Sim, Paulo. É verdade. Né? Assim como lá no Rio é FM Dia, né? E tal. É. Então é. Realmente mudou. Rádio Mania. Rádio Mania. Também. Rádio Mania. Rádio Mania é forte também lá. Mas a FM Dia é a mais antiga, É a mais antiga, né? Tem uma história bacana. É. Rapaziada, qual que é a maior dificuldade que vocês encontram até hoje? No trabalho, né? Na música. Que, sabe que pode estar na rádio ou não, que fala, cara, parece que... Fala aí, às vezes pode ser com músico, pra ensaio, qualquer coisa que... Fala de cada um, né? Fala de cada às um. Às vezes eu acho que dá problemas, por exemplo, o Adilson trabalha na van escolar, domingo nós fizemos show 2 horas da manhã, então chegamos 5 horas da manhã, 6 horas nós estávamos de pé pra trabalhar. Pra trabalhar, pô, é verdade. Isso ainda... Isso já trabalho. É verdade. Que com o tempo que vocês vão vencendo isso daí, né? É. Só falta ele, né, largar. Nós já largamos, entendeu? Só falta ele ainda. É que ele é responsável. Ela é nossa. E os barrigudinhos, né? Não é não? Não, mas um dia a gente almeja, né? Estamos trabalhando bastante e a gente acredita bastante no nosso sonho. Sei lá, no potencial de cada um da gente. E por isso que a gente dá o máximo pela vida e sai de casa, larga a família, larga tudo. Mesmo tendo que acordar cedo no outro mesmo dia. Mesmo tendo. A gente está buscando aquilo que a gente almeja, Diego. Que bom. E estamos na luta. Que legal. A minha maior dificuldade é acordar cedo para levar minha filha na escola. Acordo 6 horas da manhã para levar ela na escola. É foda. Volta e dá. Chegou 3h30, 4 horas aí. Não, tô brincando. É uma dificuldade, né? Domingo mesmo foi isso, que a gente fez um show no domingo e a gente chegou em casa, era 5, né? 5. 5 horas. Só que, tipo, 6 horas eu tinha que levantar para levar ela. Não, mas assim, eu acho que a grande dificuldade hoje. Dificuldade na carreira, todos os músicos sempre vão ter, tanto no samba, tanto no sertanejo, tanto mais. Mas eu acho que a maior dificuldade realmente hoje, no meio, ainda no samba, está sendo esse lance realmente de ser mais unido, entendeu? Eu acho que agora melhorou bastante. Acho que de um ano para cá, eu estou sentindo os grupos mais unidos. Mais unidos. A gente fez você acha que é, de repente, de tanto pessoal chamar atenção? É. Disso? Porque se você reparar, até outros artistas assim, de outros segmentos tocam nesse assunto. Falam, o sertanejo é unido, o funk e tal. E aí acho que o pagode começou a ficar meio assim, pô, é verdade. É. A gente é meio desunido. De tanto né? Vim batendo nesse negócio de que o sertanejo é unido, o samba deu uma unida agora nesses últimos tempos. É bom, tá vendo? Só deixar em evidência algum tipo de assunto que, né, que mexe, que a carapuça sirva, né? Não, e pra você ver como que isso faz diferença, a união.
A gente tinha um tempo faz que... Faz o açúcar, no caso. Eu também. Mas assim, faz tempo que a gente não tinha um artista novo de samba, assim, despontando no nível nacional. E aí apareceu tipo Ferrugem agora. Ah, né? Verdade, verdade. Fazia tempo que não lançava um artista forte de samba. O último, sei lá, quem foi? Tiaguinho. Mas o Tiaguinho já vinha do Exalta, né? Exalta, já era conhecido através... Mas assim, porra, o samba... Voltando sozinho assim, né? E aí o que acontece? Essa união veio que... Acabou, trouxe, ó... Abriu um leque aí, novo artista. Aí nessa onda já veio o Dilcinho. Sim. Né? O Jefinho, é? Quem mais? Aquele... Jefinho Exalta. Exalta, mas tem um outro menino do Rio que tá... Vitinho. Vitinho. Vitinho tá vindo, né? E aí... Forte. Entendeu? E aí tá vindo agora os grupos novos, né? Então eu acho que assim... Essa união já trouxe benefícios já pro movimento. Já. E você acha que tem idade pra música? Por exemplo, um grupo de 11 anos, ele é velho ou ele é novo? Independente se ele tá na rádio ou não. E aí? É que, na verdade, assim, a gente... Nós temos 11 com essa formação, né? Mas é que nem, tipo assim... Antes era mais eu, ele e ele. É 20 junto, tocando junto, entendeu? Então, é ele... A gente conta o Voraz 11 anos por causa da entrada dele, entendeu? Então é isso. Mas eu acho que não, porra. Você assistiu... Eu lembro que uma das grandes coisas que não me fez eu, Marcelo, particularmente, não desistir, foi assistir o making-off do DVD do Revelação. Acho que o primeiro. Os caras contando a história deles, né, meu? O tempo que os caras ficou pra estourar o Revelação. E o Xande de Pilares com música, com Fundo de Quintal, com Zeca Pagodinho, com Arlindo. E ele falava... E ele mesmo não estourava, entendeu? Então, me incentivou muito a não parar, porque eu falei assim, pô, o cara esperou, vamos esperar que a nossa hora... A gente não estourou ainda, lógico, não somos ninguém, mas estamos caminhando. Já, tipo assim, o Voraz já não é mais aquele grupo ali do bairro, entendeu? Sim. A gente já tá andando no nosso trabalho, graças a Deus. Pessoal, quero falar aqui rapidinho, aliás, rapidinho, mas com bastante objetividade, ó. Formove, certo? Quem conhece a Formove? Formove... É um novo aplicativo de mobilidade urbana, inclusive vocês podem baixar no celular aí. Aliás, é o melhor que tem agora. Você baixa lá e faz o cadastro e vai pedir uma senha. E aí você vai pôr lá GRU Oficial, que é a senha de cadastro. O que acontece? Qual que é a diferença? Qual que é o diferencial da Formove? Você vai baixar, cada quilômetro rodado com eles, você vai acumulando pontos para que você, no final do mês, atinja uma pontuação bacana e tem vários prêmios e você vai acompanhar a tabela no site deles lá. Se você fez 30 mil pontos, 20 mil pontos, terão vários prêmios lá para que você possa, de repente, né, ser beneficiado com um deles. Só andar bastante de Formove e aí você vai estar sendo presenteado, porque você ganha até parado com eles, tá bom? Formove, baixa o aplicativo e aí você vai lá, precisa de uma senha que é GRU Oficial, certo? Formove, não esqueça não, pode baixar aí que você só tem a ganhar. Coisa boa, viu? Tiver na noite sem carro, que deu um problema, pode baixar aí, indicar Formove e dos artistas. Acabar a gasolina. Acaba direto. Olha, eu quero falar de um parceiro, aliás, de uma parceira muito bacana, Pizzaria Almeidas. Faz da borda a sua alegria. Pizzaria Almeidas, já conhece? Não, ainda não. Faz da borda a sua alegria. Eles trabalham com delivery só, viu, gente? Mas entrega em muitos lugares. Vale muito a pena você entrar lá na página do Facebook. E aí anota o telefone que eu vou passar rapidinho, que já está dando fome. 4969-7555. E pelo WhatsApp você também pode pedir, que é o 97-534-7555 Almeidas Pizzaria. Certo? Vamos de música, rapaziada? Pode ser? Vamos lá. Alô, Almeidas. Se quiser me entregar uma aqui, pode entregar também. Fica à vontade. Hoje da Almeidas Pizzaria. Então, beleza. Vamos lá. Ô, Diegão, é o seguinte. A gente comemorou nos 11 anos, que a gente falou, né? E aí, a gente, no dia do aniversário, a gente lançou a nossa nova música de trabalho, né? Que é a nova música que agora vai começar a tocar nas rádios aí. Que é a música Tá Na Cara. Tá Na Cara. Então a gente vai... Primeiro programa que a gente vai tocar também agora é... Oh, que honra, né? Rapaziada. Obrigado. É o seu programa... Que o seu programa traga sorte de novo. Amém. Já foi, né? Há um ano atrás, quase um ano, né? Que o programa Diego Paredão, mês que vem, completa um ano. E foi exatamente o período que vocês foram exatamente lá, da outra casa. Foi na outra semana, é verdade. Foi. E aí... Vocês começaram na Transcontinental, né? E tá lá até hoje, graças a Deus. E agora a música nova é o primeiro programa que a gente tá divulgando. A nossa música nova de trabalho Tá Na Cara. Então tá. Beleza? Na cara que é sucesso. Então vamos lá.
Música nova do Grupo Voraz, tá na cara. Vamos lá. Não vou mais aceitar todo esse tempo. Não, não quero mais ficar sozinho. Só de imaginar que você não vem deixa meu mundo sem sentido. Meu coração com esse aperto. Estou na solidão, mas tenho amor que me aquece o peito. Mas você vai voltar e dizer te amo. Tá na cara que você me ama. Tá na cara que você me quer. Tá na cara. Tá na cara. Tá na cara que você me quer. Tá na cara. É. Oh, não, não. Oh, não. Também é sua? Não, essa não. Essa aí é de uns grandes amigos nossos, do Juninho, do Originais do Samba. Sim. E do Rogerinho, Originais do Samba. Legal, bacana. E quem produziu? B1. B1, que é o nosso também, né? Que é o nosso produtor oficial desde 99, 2000, sei lá. B1 é desde o começo com a gente. Ele, na verdade, ele é um reprodutor, né? Reprodutor. Juntos até o final. Que bom. E manda um abraço, cara, muito do bem, manda um abraço pro B1. Alô, B1, B2. Um abraço aí, rapaziada. Meus amigos bananas aí, show de bola. Que é uma nova geração também da produtora. Claro, né, de produção. Entendi. Porque eles também vêm fazendo vários artistas. Helena de Lima. Exatamente. Não, diversos. Agora, tem uma galera graças a Deus, assim. É preciso renovar, né, meu? A gente é muito grato por todos que fizeram pelo samba, mas é preciso renovar, né, cara? E graças a Deus, acho que o samba está vindo uma nova safra de grupos, de artistas e também de novos produtores bons, entendeu? Então, eu acho que a renovação, acho que o grande sucesso do sertanejo foi a renovação, né? A parte da renovação que foi o grande lance do sertanejo. E acho que o samba está caminhando para a mesma parada. Certo? Coisa linda. Linda. Ó, acabei de receber um presente aqui muito gostoso, maravilhoso. Esse presente da Almeidas Pizzaria. Gente, fala a verdade, ó. Com a gente não tem caô. Quando falou da borda, que faz a sua borda alegria, é isso? É. Faz a sua borda alegria. Gente, olha que pizza bonita. Olha que delícia. Caraca, essa aí. Ó, não é fake não, gente. Ô, câmera, dá um zoom aqui pra mim, por favor. Consegue aí? Ó. Você é louco. Eu tô com medo até de derrubar esse tesouro. Eu só tinha visto essa pizza pela internet, eu nunca tinha visto assim. É verdade, perto. Eu só tinha visto ela assim, ao vivo assim. Nunca tinha visto. Nossa, que cheirinho bom. Rapaziada, dá uma cafungada. Pessoal, Almeidas Pizzarias, maravilhosa. Já gostei só de sentir o cheirinho aqui. E daqui a pouquinho a gente vai deliciar. Aliás, chegaram duas pra gente, coisa linda. Certo? Pizzaria Delivery. E o telefone deles...
4969-7555. Pelo WhatsApp também você pode pedir, que é o 97534-7555. E aqui vai estar passando também toda hora. Gente, deu água na boca. Eu acho que eu vou comer uma azeitona. Essa é a vulcão. É vulcão? Essa bola é vulcão. Pode ser vulcão, terremoto, tsunami, que é muito bom. Aqui, ó. Paritano. Bom, show de bola. Obrigado, Almeidas Pizza. Pessoal, dá tempo de pedir, viu? Lá acho que fecha às 24 horas, se eu não me engano. 23. Dá tempo de pedir. Quem não pediu sua pizza ainda, fique à vontade. Vamos mais uma musiquinha, pode ser? Vamos lá. Bota aí Gula Azeitona. Pode ser? Essa música que eu vou cantar aqui agora foi nossa primeira música de trabalho. Né, Adilson? Oh, te esperei demais. 2007. Primeira música do Grupo Moraes. Já tem 11 anos. Te esperei demais. Eu dei a minha vida só por causa de você. Larguei a madrugada, deixei de lado a cerveja só pra poder agradar você. Pra não dar mais mancada, agora eu vou perder a linha, vou cuidar da tua vida que eu vou. Eu vou abrir uma gelada, vou botar uma lugar e vou pegar. Eu vou botar pro meu pagode, para de pensar que pode controlar. Sou bem mais forte que os episódios que vi no ano. Eu vou sair, eu vou curtir, eu vou cantar. Se eu quero você, não quero, não aguento mais. Vou procurar outra paixão, vou procurar a minha paz. Se eu quero você, não quero, não aguento mais. Já esperei por muito tempo, te esperei demais. Se eu quero você, não quero, não aguento mais. Vou procurar outra paixão, vou procurar a minha paz. Se eu quero você, não quero, não aguento mais. É, já esperei por muito tempo, te esperei demais. Lê, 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 lê. Você não quer, eu não aguento. Vou procurar outra paixão, vou procurar a minha paz. Já te esperei por muito tempo, te esperei demais. É, vou procurar outra paixão, vou procurar a minha paz. Já te esperei por muito tempo, te esperei demais. Se eu quero, você não quer. Eu vou procurar outra paixão, vou procurar a minha paz. É, já te esperei por muito tempo. Da cerveja madrugada. Aí ela falou, tu põe decisa, não sei. Aí, rapaz, já era. Um abraço. Esperei demais. Ah, esperou, mas chegou, né? Chegou. Tá aí, cheirando. Ó, gente, que pizza gostosa, você viu? O cheiro, velho. Você cheiro. Deu sorte, tá vendo? Você falou... Que eu dei sorte pra vocês, né? É. E a gente deu ocasião. Sorte. E vocês deram sorte porque essa parceria começou hoje, e Almeidas Pizza. Estouramos. Lembro no dia certo. Rapaz, dia certo. Faz da borda a sua alegria. Você viu que bonito? Lindo, lindo, lindo. Ó, mais um recadinho, obviamente, porque a gente precisa movimentar claro. O programa. Alô, Fly World, diretamente da loja de Guarulhos. É uma loja nova, aliás, é uma franquia, mas que está em Guarulhos aqui há pouco tempo, mas... Essa rapaziada, esses meninos têm um trabalho muito sério, muito bacana, precisando de passagem, pacotes, o que mais?
hotel, qualquer tipo de hospedagem, cruzeiro, muito bom, hein? Imagina só o cruzeiro do Voraz. Pensou, velho? Flyworld fazendo lá, todo o esquema pro pessoal embarcar com vocês. Aquele pagodinho lá no navio. Que poxa. Legal, no deck do navio lá, todo mundo só caipirinha, pagode. Pé na areia. Ia ser muito bom. E eles foram de uma generosidade tão grande hoje que pra Caixa Premiada, que vai começar a bombar agora, liberaram pra gente aqui uma diária, tá bom? É, numa pousada muito legal em Atibaia, com café da manhã, piscina, enfim, tem todo o regulamento lá no meu Facebook e quem ler a gente vai passar melhores informações. Pessoal, vamos fazer o seguinte, quem acertar o valor que tem aqui dentro na caixa premiada, vai levar essa diária aí para a pousada gostosa lá em Atibaia. E aí, quem arrisca? Lembrando, para participar, você tem que compartilhar a nossa live e marcar 5 amigos, tá bom? Então vamos lá, eu vou conferir o prêmio, né, para eu não errar. Show de bola, simbora, pode dar os lances aí. Quem vai me ajudar? Já começaram aí, hein? Vai olhando aí, rapaziada. Alô, Everson, diretamente de Sergipe, Estância, muito obrigado. Obrigado a todos que estão assistindo a gente, tá? Alô, Valdir José, também é de longe. Pessoal de Guarulhos, família, esposa. Não, minha filha tá dormindo nessa hora, tadinha. Tá dodóizinha, minha princesa. Ô, papai tá chegando. Tá, quem mais? Alô, Crisley Santos, minha prima. Cadê a Tina Manga? Ela não tá online hoje? Alô, Rodrigo Pereira, 9h50, passou longe. Gabriela Freitas, passou longe. O Everson Santos, passou longe. Camila Leite, passou longe. Passou longe. Alô, Luiz Marins, obrigado pelo presente, viu? Flyword na área aí, ó. Daqui a pouco aqui, no nosso painel. Ó, que bacana, ó, que lindo. Tá bom? Mais informações, pega no meu Facebook, contato desses meninos aí, tem preço, promoção, de qualidade e atenção que eles dão para vocês aí que querem viajar, Nordeste, fora do país, é excepcional, certo? Então vou mandando aí, passou longe, pessoal, vocês estão muito longe. Ó, eu tô aqui, ó, tô olhando a live, viu, gente? Então por isso que eu tô aqui, parece que eu tô no telefone, no WhatsApp, mas não é. Alô, JR Sampa 23, passou longe. Rodrigo, quero meu boné. Esse aqui eu não posso, é da Rede Gira Brasil. Aliás, é um respeito ao músico, né? 120, pessoal, tá inflamando, hein? Eu quero que compartilhe, marque os amigos aí e arrepia nessa live. E no nosso segundo bloco, Osvaldo Tênis em Ação, também sorteando pra vocês aí, dando de presente um par de tênis, cara. Ó que Nike legal. Ó, olha que Nike legal, unissex, número 40, alguém calça 40 aí? Show, né? Haha, moleque! E o Osvaldo programa tá, Diego Paredão. Osvaldo que tá assistindo a gente aí. Um abraço, Osvaldo. Marca a família, pessoal, marca todo mundo aí, dá uma força pra gente. O programa ele tem que chegar mais longe possível, porque essa rapaziada que tá aqui, não só eles, como vários que vão passar por aqui ainda, que já passaram, precisa de um lugar, né, um espaço pra poder mostrar seu trabalho. E a gente só quer isso, alegria, diversão. Exatamente. Interação. Que às vezes a gente não consegue, às vezes, atingir todo mundo. Tem galera que não curte mais sair, né? E tal, aí fala, pô, quero ver como é que é o show do Voraz, mas faz tempo. O que está rolando na noite, né? É, então, aí aqui é um espaço legal. Eu, inclusive, eu vou mandar um abraço além do Osvaldo, viu, Diego, se você me permite aqui. Não, não permito. O Osvaldo, que é um cara que apoia a gente desde o começo da nossa carreira, viu, Osvaldo? Obrigado por todo o apoio. Ó, se é do começo da carreira, eu não sei, mas que um ano atrás no meu programa você falou dele, eu lembro. Sim, e acho que ele até deu um prêmio também. Eu lembro, deu uma mochila. Foi na segunda vez que vocês estiveram. Essa é a terceira no Diego Paredão. Na primeira, isso, mas teve a mochila também. A mochila foi na segunda. Teve a mochila. Bacana. Então, Oswaldão, obrigado por tudo que você faz por nós aí durante esses 11 anos. E também os nossos outros patrocinadores que também estão aqui mandando um abraço, que é o Júnior lá da Academia Smart Gym, que também sempre apoia a gente, um cara muito bacana, que está sempre com a gente. O Fernando lá da Like Jeans, que patrocina nossas roupas aqui, né, do Grupo Voraz. Certo? Tô esquecendo alguém, Dilson? Sempre tem uma cabeça menor, mas melhor. Grande ou não? Não, menor, mas melhor, entendeu? Autoescola Jurema, que é o nosso Ricardinho, um grande abraço. Barbearia Jordan, que corta nossos... Alô, Jordan! Corta aí. E é isso aí, acho que...
Então corta pra 18 aí, e faz B1, uma moça que eu vou... E o B1? Estúdio do B1. Meu Deus do céu. O B1 que tá com estúdio novo agora, que ele tá em Santana agora. Certo? É, eu sei, eu fiquei sabendo, viu? Entendeu? E o B1 é o nosso, além de nosso produtor também, né? A gente tem a parceria com ele lá no estúdio, certo? Então a galera que precisar ir gravar, precisar ensaiar, qualquer coisa, pode... E o negócio tá bonito. Tá bonito, né? Eu vi fotos. Legal, vi fotos. Bacana. Bacana, viu? Ele merece. Rapaziada, vamos de música, só pra eu acompanhar essa live e ver quem vamos vai lá, ganhar. Vamos lá, vamos lá. Essa viagem, esse domingo, esse sábado gostoso lá em Atibaia. Caramba, meu. Queria, podia ganhar essa viagem. Pessoal, compartilha a live, hein? Não vai ganhar, não. Mais uma do Voraz. Nosso EP aí. Sabe aquela mina que não larga do meu pé? Pois é, tô vacinado com esse tipo de mulher. Faz barraco no pagode, revirando o celular. Twitter, minha camisa quer cheirar. No meu carro com cabelo é a fila, onde se quiser vai lá pro fim. Agora eu vou gostar de ti, somente gosta de mim. Eu não quero, eu não vou. É a fila, onde se quiser vai lá pro fim. E sabe aquela mina que não anda no meu pé? Pois é, tô vacinado desse tipo. Ela faz barraco no pagode, revira meu celular. Vai lá pro fim, hein? Vai lá. Qual que é a música de vocês que a galera mais pede no show? É... Bom, ultimamente, mas não adianta, né? Porque tá tocando na rádio. Na rádio, né? Mas uma música que, assim, ela... Foi uma música que a gente não trabalhou ela em rádios nem nada, que ela praticamente andou sozinha, né? Foi uma música chamada Pianista. Pianista, né? Que a gente canta ela nos nossos shows. É uma música que andou sozinha. E de quem que é? Essa Pianista é do Thiaguinho. Olha, tá vendo? Índio e Daniel. Olha, tá vendo? Por isso que já andou sozinha, né? Tô sozinha, né? Parece que quando o cara ele tem o dom pra escrever, tudo verdade. Que escreve, por mais que ele não cante, ele não grave, mas o que ele passa pra frente, pra, né? É. Outros grupos, artistas e tal, funciona muito bem. É, o pessoal tá falando aqui, não adianta, tal, mas... Pianista... Vai tocar já já. A gente vai tocar, daqui a pouco a gente vai Deixa tocar. Só eu fazer mais um merchan aqui, rapidão, gente. Ó, falei do Oswaldo Tênis, falei também da Formove, que vou falar já já. Novamente, pizzaria, nem preciso. Pô, só a pizza já, se, né, já fala por si. Alô, Forma Academia. Pessoal quer ficar em forma. Depois de uma pizza dessa, precisa correr, não precisa, não? Precisa, né? Porque não tem como comer só um pedaço. Só não sei se consegue. Principalmente os pressão alta do grupo aí. Pressão alta? Não, tem que estar em dia. O frio chegando, o verão, não importa. Tem que estar com o corpo bacana, não só por fora, mas como por dentro. Cuidar da saúde. Forma Academia, que fica na rua Ernesto Nazaré, 206, Jardim Paravente. Alô, Márcio, pessoal, muito obrigado aí pela parceria de sempre. E a gente só indica o que é bom. E também uma loja muito bacana, que é a loja vialishop.com. Pessoal, vai lá no... Depois que acabar o programa, óbvio. vialishop.com, tá? vialishop.com. Essa loja, ela tem muitos produtos legais. E como que funciona? Para eles estarem divulgando o trabalho deles e tudo mais, eles dão de presente para vocês vários produtos e você só paga o frete. Aí o pessoal vê e fala assim, será que isso é verdade? É verdade, sim. É uma forma muito legal que eles encontraram para poder divulgar a loja e automaticamente quem ganha é o cliente, tá? Mas é verdadeira, é tudo de qualidade. vialishop.com. Pague o frete e receba na sua casa um presente muito bacana.
Vamos de pianista? Vamos lá. Alô, seu piano. E a galera tá querendo ganhar o negócio aí, ô Diego. Tá, né? Ó, eu perdi, gente, eu perdi o foco, mas eu tô aqui. Vai ter que olhar aí, porque a galera tá... O pessoal quer ir pra Atibaia. Quem quer ir pra Atibaia? Presente da Flyword. Eu acho que eu falo certo, né? Falo, né, gente? Vocês que são bilíngues aí, o pessoal da técnica. E aí, falo? Flyword? É? É, aí, viu? Deixa eu ver aqui. E quer ganhar o tênis do Oswaldo. Deixa eu também, subir um, né, pouquinho, meu, a live pra ver se eu... Se, eu não, se não passou algum ganhador. É, até agora ninguém. Porque estão mandando bastante aqui, hein, cara. Tô olhando aqui. Alô, tio William. Tá aqui, ó. Tá na área. Eduardo Neves, obrigado pela audiência. Sérgio Cavazzoni. É isso? É. Quem mais? Quem mais? Não, ainda não. O pessoal não tá ganhando. Não tá. Ô, gente. Tenta aí. Mas estão passando perto. Alô, Fátima Barbosa, 130, não, passou longe. Não, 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 não. Não, não, não. Alô, Anderson Santiago, beijo pra você também. É top, Rosimeire falando aqui. Não, gente, por enquanto eu não encontrei nenhum ganhador, tá? Eu subi a live bastante aqui, não encontrei. Bom, vão mandando seus lances aí. Enquanto eles fazem... Pianista, né? Pianista. Vamos lá, sonou lá. Ao vivo. Pianista, música do Grupo Voraz, que a gente também tocou e toca muito nos nossos shows aí. Essa é pra chorar. Chora não, coleguinha. Ei, pianista, toque qualquer canção, menos essa do meu amor. Já ansei de chorar. Pelo amor de Deus, pare agora pra evitar que eu desabe em prantos. Por Deus, nem queira ver tanto sofrimento e um homem se perder. A introdução já me deixou. É por isso que eu te imploro. Essa não, essa me faz lembrar dela. Essa não, essa me faz sofrer por ela. Essa dói, machuca, fere o coração. Toque todas que quiser. Essa sim. Alô, Anderson Santiago. Manda um abraço pro cara do pandeiro. Fala que é o Kiko. Oh, é o Kiko da Davi. O Kiko. O Kiko. Qual Kiko? Kiko do Boteco. Ah, você quer o Kiko do Chaves. Pô, caralho, já chegamos no médico. Cara, chegamos. Salve, no médico. Kiko. Ô, Kiko. Ó, mas já teve gente aqui da Itália, Miami, Flórida. O pessoal já mandou aqui. Não, abraço pra gente. Mas eu pensei que a gente tinha chegado no México, pelo menos, hein, meu? Mas tá bom. Ô, Kiko, abraço, irmão. Kiko, um abraço é sério. Não, mas um abraço sério também. Pessoal, e aí? Essa caixa premiada sai ou não sai?
R$300, R$98,70. Não. Não, Rodrigo, prefiro ver o filme do Pelé. Ô, Rodrigo, um abraço pra você que mandou foi o Zé do Peixe, tá bom? Rodrigo é um grande amigo nosso aí, da infância. Tava preso aí, quer dizer, não se fala assim, né, em rede nacional. Tava guardado e agora conquistou a liberdade, se regenerou e tá aí. Isso aí. Zoeira, ele nunca foi nem na padaria direito. Rapaziada, e parcerias aí para um trabalho futuro? Porque vocês estão agora com um trabalho novo, já fechado praticamente, ou tá lançando as músicas, mas está em aberto para entrando? Como funciona isso? Como a gente falou, a gente está com esse novo... Começamos a trabalhar, tá na cara agora, né? Já está tocando em algumas rádios, já web. Tá com, a gente fez o lançamento do clipe dela semana passada no YouTube. Tá começando a pipocar aí, lógico que ela vai começar a tocar nas rádios agora já para as próximas semanas, né? Mas assim, a gente já trabalha outra, já está começando a trabalhar outra, a gente tem uma outra já praticamente pronta, provavelmente vai ser uma outra parceria... Outra trabalhável, né? Provavelmente será uma parceria com um sertanejo. Oh, que legal! Será um pagonejo com a participação de um cantor sertanejo, né? A gente está ainda negociando aí, né? Mas praticamente está tudo certo aí. Provavelmente a próxima música do Voraz será um pagonejo, vai ser a primeira participação, uma primeira música do Voraz com uma participação, né? Bacana. Então, estão ansiosos? E nós vamos vir lançar aqui também. Né? Coisa boa. E o assédio da mulherada? Eu sei que alguns são casados e tudo mais, mas depois que... Foi lá pra trans, como que tem tá? Assim, aumentou a galera conhecendo vocês, né? Tem uns caras que já assediaram ele, mas de resto tá devagar. Nada diferente do... Ele foi assediado por um cara uns tempos atrás aí, mas... Nada fora do hábito, né? Nada, né? Mas desse ele gostou? Não, ele quase... Quando ele chegou na hora agora, ele falou assim, opa! Não, entendeu? Aí... Mas graças a Deus ele tá feliz agora porque ele tá namorando, entendeu? Tá firme, forte? Começou a namorar agora. Parou de beber. Parei de beber. Tá indo pra igreja. Então ele tá feliz agora. Inclusive, o programa que vocês mencionaram, sortearam a bolsa, lembra? A mochila? Teve a garrafa de 51, né? Nossa, era lembra? Pra fazer a brincadeira da garrafa de 51 com uma dose. Música, né? E era pra acabou. Era brincadeira, né? Na verdade. E era pra ser brincadeira, não. Tomar de verdade uma dose, quem errasse. Mas tomou uma garrafa inteira, né? Ninguém imaginou que ia acabar... Com a garrafa de 51, né? Faltou ela aqui hoje. Só não foi bêbado pra casa. É porque como tá muito calor, eu falei, não vale a pena levar hoje. Não, mas a gente vai suar muito. Da próxima vez pode trazer que a gente bebe. Alô, pessoal, e aí? E a nossa caixa premiada, sai ou não sai? Como que tá aqui? Vamos olhar. Vou subir aqui alguns comentários pra ver se sai. Não. Ô, gente, caramba. Difícil hoje, hein, bicho? Alô, Wilton, meu parceiro, muito obrigado pela sua audiência mais uma vez. William Dutra, obrigado. Neném Ribeiro, alô, gordinho, na área, valeu. Não, ainda não, hein? Vou confirmar o prêmio, né? Vai que eu me engano, né? Porque é tanto número na cabeça, não. Ainda não ganharam. Não! Tem gente que é danadinho. Não. Alguma dica? Deixa eu ver que horas são e aí eu falo da dica. Daqui 2 minutos eu vou dar uma dica, tá bom? Antes eu vou falar aqui da Formove. Gente, aplicativo de mobilidade urbana, você só ganha com ele. Por que você só ganha com ele? Você vai baixar o aplicativo, vou falar de um jeito bem simples como usuário. Você vai baixar o aplicativo lá, certo? Vai te pedir uma senha e essa senha você vai digitar lá. GRU oficial, tá bom? Que é a senha de cadastro. Quanto mais corrida você tiver, você fizer mais quilômetros rodados, você vai acumulando ponto. Olha que bacana. E todo mês, se eu não me engano é todo mês, tem lá vários prêmios que você atinge a pontuação e você ganha. Então, ou seja, além de ser um preço muito bom no mercado competitivo, você ainda ganha, mesmo estando parado, que vai contando lá também. Enfim, não tem aquele negócio de preço dinâmico, não tem surpresa. Então, Formove... Fala pra mim, meu lombardo branco.
Ah, lembrando também que não só para passageiros, mas também motoristas, né, que queiram trabalhar, fazer parceria aí com a 4Move, fique à vontade, viu, gente? Aproveite aí, porque veio para arrebentar, aliás, já está arrebentando, tá bom? 4Move, o mercado que aceitou a 4Move. Pessoal? Eu preciso também falar uma coisa. Da 4Move? Também. Diga. A gente, da próxima vez eu vou ver se eu peço um 4Move para vir para cá. Porque eu tô brincando. Se o seu carro tiver com problema, você não quiser dirigir. É verdade. Que aí a gente pode tomar uma tranquilo aqui, você entendeu? Verdade. Eu acho que daqui a pouco eles vão ter limusine também. E aí vai começar a buscar os meus convidados. Ai, que bacana. Já pensou chegando lá? A limusine da 4Move com o Diego Paredão, buscando vocês em casa e vocês tomando um drink, uma champanhe. Diego, uma informação boa da 4Move é que o cadastro é mais rigoroso. Ah, verdade. Verdade, lembrando que a 4Move ela tem um cadastro muito mais rigoroso, porque nos tempos de hoje está tudo muito perigoso, então eles têm um cadastro muito mais rigoroso, tanto para o passageiro quanto para o motorista. Então você pode pegar sem medo, porque é mais por indicação. Tá? Se ninguém conhecer o fulano ali, ele não vai ter acesso e ele não vai conseguir fazer nada. Vai pedir CPF, cara, pede até a cor da alma, que é para poder passar segurança para o usuário e também para o motorista. Amigos, queridos... Como eu falei, eu preciso dar um recadinho. Pensei que você queria falar que você queria abrir de carro. Eu preciso mandar um abraço aqui também para a galera da Tacto, lá o Marcão. Alô, Marcão. Tacto, que é a empresa que está colaborando com a gente, que está, né, fornecendo para a gente nossos instrumentos de percussão. Muito obrigado a Tacto, ao grande Marcão lá da Tacto, por estar apoiando a gente aí. Tá bom? Oi? Alô, Tacto! Show de bola, parceria, viu? E também as páginas aí que estão compartilhando nossa música nova. A todas as páginas aí. Ah, eu vi, aí. Pô. Pagodiano, RRD, um abraço. Resenha do resenha, samba. Obrigado, Pagode Companhia, trechos de pagode. Pagode com pimenta. Não tem? Tem. Às vezes que tinha, velho. Tem sim, legal. Pô. É quando a gente faz o pagode lá no Pimenta, entendeu? É verdade, lá no bairro. Então, obrigado às páginas aí que vem compartilhando a nossa música nova, tá na cara. Obrigado aí, realmente. E a Tacto aí, que né, a empresa sensacional. A gente foi conhecer a fábrica da Tacto. Meu, pensa numa fábrica legal, bacana, de qualidade. Receptiva, um cara, gente, né? Um cara, gente boa, Marcão. Um grande abraço, legal. Marcão. Vocês vão vir pra cá, a Tacto vai deixar os instrumentos já aqui. O legal é que ninguém te escuta daí. Só pra te avisar. E a Tacto vai estar aqui na região do Brasil também, logo, aqui, ó. Retransmitindo a voz do Lombardi Branco. Ele acha que ele é o espírito ali. De preto. Galera, mais uma musiquinha pra eu poder agora sortear. Já vai sortear? Vou agora. Cantou a música e eu vou o primeiro prêmio para já ir pro segundo, que vai ser o par de tênis do Oswaldo Tênis. Exatamente. E agora a Flyword. Pessoal, se aquece aí, capricha no dedo, que até agora ninguém ganhou. Simbora. Vamos lá. Eu vou atender um pedido que fizeram aqui nas redes, né? A gente cantou nossas músicas aqui. Mas tem um pedido aqui que eu li pelo menos uns 4, né? Eu fiquei lendo. Ah, que legal. Até o meu celular descarregar. Eu vi 4 vezes a mesma música. Que responsabilidade num programa de live e não trazer ele carregado. Ora, pois. Mas tudo bem. A música do Ferrugem, que pediram bastante. Oh. Eu falei assim, né? Vamos escolher uma música pra gente atender um pedido. Que legal, cara. Adoro. Vamos cantar uma música do Ferrugem que pediram aí. Pirata. Do Caribe. Do Caribe. Legal essa daí. Vamos lá. Vai. Lá, lá, ia, lá, lá, ia. Churudu. Amar é tão sagrado pra quem sabe amar. Jamais confunda amor com se acostumar. Tem que apostar, tem que apostar a todo tempo, pra que o nosso sentimento possa renovar. E vou dizer a é que tá na moção de baixada. Quando chega em casa, cada um vai pro seu lado. Não tem cheiro, nem abraço, nem carinho. Quando esse beijinho tá me juntando sem paz. Tem casal que espanta, pronto, na rede não é de verdade. Tem casal que se ama.